Então o 2 é pra lá. Hã? A equipe 2 é pra lá então. É, depois a gente só inverte, né? Pronto. A gente que é equipe 2, né? Ah, vocês é 2? Isso. Ok, deixa eu pegar meu. Pô, você não tá com a gente? Ó, lá no final, hein? Lá no final do barril, lá. Você não é o número 2, não? É, o mesmo barril. Entenderam? Boa dúvida? Não, né? Não. Olha, então... Então temos que ver quem é o engenheiro e quem é o médico. Eu quero ser médico. Oi? Quer? Quer médico? Pronto, de boa. E o engenheiro? Engenheiro, o que é que vocês acham? Eu não quero ser engenheiro. Quer não? Pode ser. Davi? Pode ser você. Eu? Eu prefiro você, velho. Bora. Ah.
Quem é esse pau, filho?